que eu fuxía, miña nai que estaba a barrer, vasoura na man, levaba zapatillas, chinela, tipo chancleta, son así, bueno, como son as chinelas, sí. E entón facía o seguinte, ela primeiro pensaba, foxe, algo fixo, o sea, foxe, algo fez, non? É unha coisa assim de mãe que... E entón vou facer isto en câmara lenta así como nas fitas, non? Ela facía así, zas! A chinela desprendíase do pé, ascendía, desafiando o señor Newton. Cando ese ascenso chegaba ao seu momento culminante, miña nai collía a zapatilla e facía así. E ras, mandaba a zapatilla. Eu que ia correndo, pero era un tipo moi curioso, quería saber o tipo de munición que usaba miña nai. Miraba para atrás e viña aquela zapatilla. Nós temos unha expresión en galego que é así, zapatillazo que te criou. Zapatillazo que te... Agora, serio. Chegou a adquirir tanta práctica, miña nai, chegou a adquirir tanta práctica que chegou un momento en que miña nai tiraba a zapatilla con efecto boomerang, destes dos australianos, que pumba, sí. Miña mãe tiraba unha zapatilla, pimba, batía en min e voltaba a man de miña nai. O cal era moi práctico, pa cando meu irmán competía comigo. Eu facía a miña, fuxía por alá, meu irmán facía a súa, fuxía por acolá, miña nai tiraba unha zapatilla a min, pumba, a zapatilla volvía a man de miña nai e mandaba a meu irmán. Pum, a zapatilla volvía a mão de miña nai e facía a miña nai. Tá! Sa, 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 sa. Considero que esta salva de palmas vai para a minha mãe que tem 87 anos e que agora mesmo estará aí a pontinho de ir para a cama e estará a pensar, este meu filho, que é o que estará a dizer de mim? Ai, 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 pois isso que em todo caso a neninha Teresinha de Soutelo era normal que se pusesse contenta com a volta do pai. Ai, levo isto desabrochado, desculpa, que era feio. Que feio, que feio. Ah, o galego levava o chimbo aberto. Era normal que se puxera contenta ca volta do pai, porque o pai naquela carta dicía: levo-lle un presente a nena, levo-lle un presente a nena. Señoras e señores, hoxe en día isto non ten importancia. Hoxe en día, vocês, quando voltan, de onde voltem, trazem presentes para as crianças, isso é normal. Mas naquela altura, esta mulher tem 94 anos e tinha 3. Ai, 91 anos, uma mulher pobre de uma aldeinha, como podia ser aqui em Pitões das Júnias. Só que na outra banda da fronteira, um presente. A neninha puxa toda contenta, ai, um presente. E a neninha que nunca pensara no passo do tempo, porque nunca lhe importara, porque os nenos de 3 anos não lhes importa o passo do tempo. De repente começou a pensar e perguntou à sua nai: Oh, minha nai, e quanto tempo falta para que chegue o pai? Quanto tempo falta? A nai tanto lhe perguntou à filha, que ao final decidiu ser sincera e disse-lhe: minha nena, teu pai vai voltar no inverno. Ah, e em que estamos? Estamos na primavera. A filha que não era parra botou contas: primavera, verão, outono, inverno. A primavera, senhoras e senhores, passou mais ou menos no tempo no que passa a primavera. Tres meses, como aquí. O verão passou rapidíssimo, porque o verão, senhoras e senhores, passa rapidíssimo. Estamos aqui no verão, calor, maravilha, férias, mas de repente o verão já não está. É uma coisa curiosa, porque, a ver, um mês de verão e um mês de inverno. A ver, um mês de verão, agosto, já que estamos em agosto. Um mês de inverno, março. Quantos dias tem março e quantos dias tem agosto? A ver, janeiro,
fevereiro, março, março tem 31. Agosto, janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, junho, agosto. Isto também se faz aqui em Portugal. Esta maneira de... isto é internacional porque disto todos os homens têm. Para isto não se importa a cor da pele, nem coisas assim, nem a nação. Ah, se você é maneta já é um problema. Mas como é? Eu também, bem você ver. Eu também sou maneta e não tenho... se for maneta não presumia. Não é? Então... A ver, 31 dias tem março, 31 dias tem agosto. Duram o mesmo março que agosto? Não, senhor, não duram o mesmo. Março a trabalhar, março que chove. Pelo menos na minha terra, aqui seguro que também, porque as terras mais ou menos são as mesmas. Chove, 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 vai frio. Isso não passa nunca. Agosto, de férias. Agosto, calor. Agosto, na praia. Agosto, a brincar. Isso sim que é uma maravilha, isso passa rapidíssimo. Pero, senhoras e senhores, o que não passava, o que tardava, o que durava, o que se demorava muitíssimo era outono. Outono. Se eu digo a palavra outono, que é lento, que é lânguido. Outono, que parece que... Então a menina começou a pensar... que o outono, se calhar, estava a passar sem ela se decatar. E perguntou-lhe então a sua nai: mamá, mira uma coxinha, mira uma coxinha. Como posso fazer eu para saber quantos dias passaram do outono e quantos dias faltam para chegar ao inverno? Como posso fazer eu? E vai a nai, por dar-lhe um sistema para contar o passo do tempo, foi... Valeu, o meu ou outro? Foi... E disse-lhe o seguinte: minha nena, miras este carvalho que está aqui diante da porta da casa? Sim, miro o carvalho. Pois, quando todas as folhas deste carvalho caiam, é que passou o outono e chegou o inverno. Mal feito, senhoras e senhores, mal feito, muito mal feito. Porque todos os dias a nininha, nada mais se levantar da cama, o primeiro que fazia era ir ao pé do carvalho e contar-lhe as folhas. Uma, duas, três, quatro, todos os dias. E todos os dias fazia as contas. E todos os dias, isso é um desespero. Provem um dia a contar-lhe as folhas a um carvalho. Não, provem, provem. É como contar os cabelos. Eu sei quantos tenho. Eu tenho todos... menos estes que acabo de arrancar. É uma questão de fazer contas. Tanto desespero tinha aquela nena que um dia a nai chegou, que vinha de trabalhar, e não encontrava a nena, não encontrava a nena, e onde estará esta nena, e onde estará, e onde estará, e então que mira para arriba e... ah! A neninha que estava no curuto do carvalho, a neninha subida no carvalho, esta é uma parte da que gosta muito o público. Porque aqui o público sempre pensa, a ver se cai o homem. Era bonito cair, romper a cabeça aí contra o chão. É bonito. O sangue aí, só, o sangue a combinar aí com, a, com o vermelho das, dos cadotes, o vermelho das... é bonito. Os de primeira fila tiravam pão e molhavam. Não gostam? Como não vão gostar se em Portugal é onde mais sangue se come? Fazia uma cabidela, cabidela a Cândido Pazó. Cabidela à moda Cândido Pazó. Aqui não, uma pergunta, uma perguntinha que lhes vou fazer aqui, é por eu saber, aqui fazem-se filhões de sangue, filhões de sangue, sabe? Na minha terra também, nós filhões, eu recordo quando era pequenininho que matavam o porco, na minha casa houve sempre porcos, até que marchei eu. Coincidiu. Coincidiu. Minha nai disse: está, me vai para Santiago, que pois já não queremos mais porcos na casa. Então, quando matavam um porco na minha casa, eu lembro que sempre havia filhoas de sangue. E os rapazinhos pequeninhos, diziam, ai, as filhoas de sangue eu não gosto. Não, não gosto de filhoas de sangue, não gosto. E dizia-lhe minha nai: não são de sangue, são de chocolate. Ai, de chocolate, sim, de chocolate, sim, comiam nelas. Fazia-se um monte de filhoas e outro monte de filhoas. Eram iguais, absolutamente iguais. E dizias para os nenos: estas são de sangue e estas de chocolate. Provavam as duas. Estas sim, as de chocolate, sim. Hoje em dia, estes rapazinhos já são grandes. E alguma vez perguntam-me: oh, Cândido, Cândido, como era que quando éramos pequenos ali em Vigo,
Cando mataban un porco na túa casa, sempre había filloas de sangue. De sangue non, de chocolate. Sempre había filloas de chocolate. E eu sempre lle respondo, porque a miña casa era como a casa de Hansel e Gretel. Ali era todo de chocolate, era todo de... En fin, que no que estaba. Que a neniña estaba no curuto do carballo, chimpando follas para baixo, chimpando follas para baixo, chimpando follas para baixo, chimpando follas para baixo. E respondeulle a súa nai, mamá, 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 mamá. E que como o tempo non dá pasado automaticamente, estou a facer que pase manualmente, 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 manualmente. A nai comprendeu o desespero que tiña aquela filla. E decidiu unha cousa que eu creo que demostraba a súa inteligencia. Decidiu que súa filla tivese un horizonte cercano. E como fixo isto? Díxolle, miña nena, non esperes o tempo que falta pola volta de teu pai. Espera únicamente o tempo que falta para que acabe o día. Porque eu, ao acabar o día, vou-te contar un conto. Cada día, un conto. É unha maneira realmente de partillar, de, como diría eu, de compartimentar o tempo, de... Contoulle moitos contos aquela nai, a súa filla. Eu non os podo contar todos porque entón non marchamos daqui nunca, e non é iso, tamén hai que marchar. Pero voulle contar algúns ou non sei, xa mirarei como fago. A ver, que conto os podo contar dos que lle contou aquela nai a súa filla. Un que lle chaman, non sei se se coñece por aquí, supoño que sí, Xan Lacazán. Coñecen Xan Lacazán? Sería João Preguiçoso, non? Xan Lacazán, Xan Uguayán, João Preguiçoso, era un rapaz que non quería traballar, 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 e un día a súa nai díxolle, Xan, ou traballas ou vaste da casa. Eran aqueles tempos en que unha nai podía facer isto. Hoxe en día non se pode. Hoxe en día ser nai é moi duro, moi duro, moi duro, porque tens que... Ou traballas ou vaste da casa. Entón, Xan Lacazán chamou o teléfono do menor para protestar. Mire, que miña nai me obriga a traballar. E vostede cantos anos ten? Eu 47. Entón dixeronlle que non podían protexelo, no do teléfono do menor. Entón Xan Lacazán falou con súa nai e díxolle, miña nai, mire, eu non é que non queira traballar, ó, eu non é que non queira traballar. O que pasa é que eu estou á procura dun traballo no que non se faga absolutamente nada. No que non se faga nada, pero no que amases unha fortuna. No que non traballes, pero que te fagas rico. Este é o traballo que eu quería ter. Esta é a profesión que eu persigo. Entón a nai díxolle, creo que ese tipo de traballos están moi solicitados. Todo mundo os quer ter. Pero non importa, meu fillo. Mira, eu con tal de que te me levantes do sofá, con tal de que todos os días botes un pé pola porta para fora, con tal de que todos os días te me enfrontes ao mundo, chégame, xa me é abondo. Entón o fillo díxolle, pois entón miña nai, facemos o seguinte. Eu procuro un traballo todos os días e estou un día completo. Se eu terminar a xornada laboral, ese traballo me convenzo porque non fago nada, pero gaño moito dinheiro, fico. Senón que me paguen o xornal e, como dicen vocês, vou embora. Marcho. O primeiro día, señoras e señores, Xan Lacazán traballou un da un tendeiro nunha loxa. Non gustou, había que traballar moito. Non. Ao terminar a xornada, foise. E o tendeiro, o dono da loxa, foi e pagoulle con unha moeda. Unha moeda, e el viña todo contento, todo contento, todo contento coa súa moeda, porque, señoras e señores, acababa de descubrir unha cousa que realmente... Acababa de descubrir que cando che pagan por un esforzo feito por ti, iso é algo que te dignifica. Iso é algo que realmente te... ¡Ah! E el sentíase ben co seu primeiro salario. E tan contento viña co seu primeiro salario que... ¡Ras! E ras! E ras! E recollía. E nunha destas a moeda caiu. Rolou, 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 rolou. E ras, perdeuse. Perdeuse a moeda, o rapaz chegou a casa, a nai preguntoulle.
O filho contou-lhe: ai, que fichete, condenado. Pero como xogabas co teu salario? Co salario non se xoga, dixo Yanai. Co salario non se xoga, nin xoga ti, ni... Isto de que como o salario non se xoga, atenção, é un conto, Non tomen isto a serio. Na vida é distinto. Xogam, non xogam, iso xa é. Co salario non se xoga, co salario non se xoga. Xan la cazán, o que tiñas que facer con iso que che pagaron? Era collelo e metelo aquí no bolso do pantalón. No bolso das calças, aqui no bolso do pantalão. Manhã faz isto, que te paguem no bolso do pantalão. Charles Lacassan aprendeu de memória: amanhã o que me paguem no bolso do pantalão, amanhã o que me paguem no bolso do pantalão, amanhã o que me paguem no bolso do pantalão, amanhã o que me paguem no bolso do pantalão. O seguinte dia, senhoras e senhores, Charles Lacassan foi trabalhar a um pastor que, ao terminar a jornada laboral, foi e pagou-lhe com um caneco de leite. Um caneco. Entende? Não, percebe? Um caneco de leite. Jean Lacassan lembrou. Que disse o minha mãe? Que o que me pagassem, o bolso do pantalão. Assim que... Rá, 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 rá. Estava frio. Chega a casa. Ai, rapaz, que parece que me chates por ti. Ai, que parece que me chates por ti. Como que tu que fixetes, neno? Mamá, eu fiz o que ti me mandastes. Botei aqui, não o menou. Disse o Yanai, não o menou. Isso que te pagaram, o que tinhas que fazer, era traê-lo aí na cabecinha. Aqui na cabecinha. Assim como faziam as mulheres. Como se chama em português o que levavam as mulheres? Não, cântaro não. O que se põe na cabeça para levar bem o cântaro. Na minha terra é um molido, uma rolha. Então como é, companheiro? Rosca, rosca, obrigado. É para aprender. É por isso que eu perguntei para ele. Eu pensei que sabe tudo. Amanhã tens que trazer o que te paguem na cabecinha. Então, efetivamente, o seguinte dia, Jean Lacazan, aprendendo a lição, amanhã o que me paguem na cabecinha, amanhã o que me paguem na cabecinha, foi trabalhar um gandeiro, um senhor que tem vacas, que tem cavalos. Um gandeiro que, ao terminar a jornada laboral, foi e pagou-lhe com um queixo. Um queixo que nós chamamos os galegos tipo tetinha. É um queixo mole, é um queixo baixa na cação, queixo na cabeça e para casa. Pim, pam, pim, pam. Um dia de sol. De sol, de sol, de sol, de sol, de sol, o queixo começa a derreter-se. E a derreter-se, a derreter. Foi o dia que se inventou a pizza móvil. Sim, pizza móvil, um negócio. Chega o rapaz a casa. Ai, condenado, como me vês? Ai, que fizeste, neno? Mamá, fez o que te me mandaste. Não, homem, não, não. Pares mentira, ti, pares mamim, que... Uma pergunta que vou fazer para os presentes. As mães portuguesas também são capazes de dizer coisas que aparentemente não querem dizer nada, mas que querem dizer tudo. Quer dizer, em galego é assim: chegas a casa e tua mãe fica assim a olhar para ti e diz-te: ti, parece-me a mim que... Pronto, não dizem mais nada. Ti, parece-me a mim que... Bom, minha mãe daqui da Llariz, minha mãe diria: tu, parece-me a mim que... Também há a versão negativa, que... Tu, não sei eu senão... Pronto. Isto, em termos de conteúdo, não quer dizer nada. Não tem conteúdo semântico. Tem, tem. Porque tu já sabes... entendes? Ti, parece-me a mim, petit, que fizeste só? O que tinhas que fazer com isso que te pagaram? Era pôr-lhe uma mão por baixo, outra por riba, e vires assim, assim com isso que te pagaram, assim contra o peito, assim contra o peitinho. Amanhã faz isto, mão por baixo, mão por riba e contra o peito. Ele aprendeu-me de memória: mão por baixo, mão por riba, contra o peito, mão por baixo, mão por riba, contra o peito, mão por baixo, mão por riba, contra o peito, mão por baixo, mão por riba, contra o peito, mão por baixo, mão por riba, contra o peito. E o seguinte dia, senhoras e senhores, Jean Lacazan foi trabalhar um padeiro, que ao terminar a jornada laboral foi e pagou-lhe com um... Não, homem, não, com um gato. Era muito lógico. Que passou? Com um gato, com um gato. Um gato ruim, um gato selvagem,
Um gato destas que parece mais bem um tigre. O rapaz pega no gato, mão por baixo e mão por cima. E o gato começa a rabunhar no rapaz, e a rabunhar no rapaz, e a rabunhar no rapaz. O rapaz tem que largar o gato. Ah, vai. Chega o rapaz à casa que parecia um seguidor do Atlético de Madrid. Assim, a riscas brancas e vermelhas. Assim, Atlético de Madrid. Assim, ele tu... Ai, pero como me vês? Ai, como me vês? Pente que fichetes com mamãe. Fez o que ti me mandou. Não é fazer o que te mandem unicamente. Também é pensar. O que tinhas que fazer com isso que te pagaram era atá-lo com um adival. Adival, corda, barazo, linha. Que mais sinónimos podemos dar? Ei, atá-lo aí. Ei, quieto. Ei, ei. Rui, está a costa para baixo isto. Aqui. É, atá-lo aí, atá-lo e traê-lo assim de trás tua. Atadinho com a corda. Amanhã faz isto, está bem? Amanhã atado com a corda. O seguinte dia, senhoras e senhores, Jean Lacazan foi trabalhar num talho. O que nós dissemos, um carniceiro. Foi trabalhar num talho e ao terminar a jornada laboral, o carniceiro pagou-lhe com um pernil de uma vitela, de um becerrinho, um pernil. Tá. Vai Jean Lacazan, atou o pernil, ras, e arrasto por aqueles caminhos cheios de terra, aqueles caminhos que naquela altura estavam sem asfaltar, porque total, como não havia eleições, pois não havia que asfaltar nada. Eu não sei se isto se passa também em Portugal, asfaltar é como nós chamamos como se diz asfaltar? Asfaltar, aqui é o betão. Aqui não sei como é, na minha terra só nas seleções. É? 3 meses antes das seleções. E como naquela altura, que eram tempos dos contos, não havia eleições, pois pronto, também não se asfaltava. Aquilo começou a converter-se assim num rebuçado, assim numa coisa. Numa milanesa. Nós dizemos milanesa quando a carne está assim como rebuçada, sei lá como se diz. E ai, como uma porcalhada. E vinham os cães. E comiam-lhe no pernil. Vinham os pássaros e comiam no pernil. Vinham os ratos, os ratinhos pequeninos, comiam-lhe. Vinham os gatos, incluído o que fugira, que para isto sim que vinha, e comiam-lhe no pernil. Chega o rapaz a casa, ai que refugalho me traz aí! Ai que refugalho me traz aí! Pelo que é isso? Tem que fizeste, neno? Mamá, o que tem, mamá? Ai, não. Tinha-lo que botar o lombo, disse o Yanai. Tinha-lo que botar o lombo. O lombo e as costas. Nós dizemos lombo e as costas, as duas maneiras, não sei aqui. As costas, que é a maneira comum. Tinha-lo que botar as costas, aprende-o. Ele aprendeu. Amanhã o que me paguem, tenho que botar as costas. O seguinte dia, senhoras e senhores, Jean Lacazan foi trabalhar um da um labrador. Que ao terminar a jornada laboral, foi e pagou-lhe com um burro. Acabava de comprar um trator, não queria o burro, o burro para ti. Vai o rapaz, foi para um do burro e pensou: que disse o minha nai? Que o que me pagassem as costas, assim que coi o burro. Hostia, como pesa, caralho! Caralho, minha amor! Burro as costas! O burro contente, porque era a primeira vez que se encontrava numa destas. Ele por riba e outro mais burro do que ele por baixo. Enquanto isto se passava, naquele reino, porque os reinos, como lhes diria, os contos nunca acontecem nas repúblicas, sempre acontecem nos reinos. Não é... Atenção, eu sou republicano também, mas na verdade nunca se diz havia uma vez numa república, não. Não, os contos tradicionais sempre havia uma vez num reino, num reino havia um rei, e o rei tinha uma filha. E a filha estava muito triste. E então, seu pai, ante a tristeza da sua filha, a princesa, mandou que o seu pregoeiro apregoasse o seguinte.
súbditos meus deste reino, aquele homem que faga rir a minha filha, eu concedo-lhe a sua mão e poderá casar com ela. Aquele homem que faga rir a minha filha, eu concedo-lhe a sua mão e poderá casar com ela. Apareceram pelo Palácio do Rei muitíssima gente com a intenção, de querer que a sua filha risse. Gente de todos os países. Chegou a ver, por exemplo, um galego. Galegos saem por todas partes. Chegou um galego e contou um conto. Um conto que fala de um ladrão. Um ladrão que vinha um dia andando para casa, assim por uns montes como estes, e havia um cortelhinho destes cortelhos que não estão assim à beira das aldeias. Estava assim, para a parte de fora da aldeia, e ele, ao passar por ali, escutou dentro do cortelho, mé. E o ladrão, que era ladrão, pero não era parvo, pensou, aí hai um carneiro. O cortelho tinha um faxinelo. Um faxinelo é como um buraquinho. Duas pedras que estão assim, não estão juntas, estão separadas, e é como um, nós dizemos, ventanuco, faxinelo, janelinha pequenininha, sem vidro nem nada, assim. E ele, mirou assim para dentro e efetivamente era um carneiro. Então ele diz, bah, este carneiro xa é para mim, na parte de lá estava a porta, pero na parte de lá também estava a aldeia, então pela porta era melhor não ir, podiam... Então ele meteu as mãos, assim, pelo buraco, entre as pedras, agarrou o carneiro pelos cornos e quis tirar o carneiro para fora. Pero o carneiro pelo buraquinho não... A neninha não riu. E então mandaram passar a outro, outro que vinha contar-lhe um conto à neninha, à princesa, não à neninha a primeira, hein? À princesa. Era um árabe que contou um conto que se... Vou não contar em galego, porque se o conto em árabe, pois vocês não vão perceber nada. Era o conto que fala que Hamet al-Shari ben Mutashif ia um dia andando para Medina, patim patam, e levava no peito direito da sua chilaba, ou no bolso direito da sua chilaba, 7 moedas de cobre. E levava no peito, no bolso esquerdo da chilaba, uma códia de pão recesso. Ponhamos isto assim, de códia. Códia diz aqui também, uma códia de pão. Pão recesso, exatamente. Pão recesso, pão duro. Pão recesso. O pão era por si entrava a fame e as moedas eram para comprar semente para sementar. Efetivamente, a fame entrou-lhe. Entrou-lhe no momento em que estava a pontinho de passar a porta principal da muralha da Medina, do mercado árabe. Entrou-lhe a fame, botou a mão, o pão recesso, aquela codiadura, foi-lhe botar a boca e pensou, também ter que matar a fame com uma códia de pão recesso, não ter outra coisa. Não ter um compango, não sei se por aqui se diz compango, que acompanha o pão. Não ter... Então pensou que podia comprar com aquelas moedas um pouquinho de chouriço, um pouquinho de toucinho. Vocês agora estarão a pensar, mas não era árabe. Era árabe cristão. Era árabe cristão. Ou... Ah, sim, mas também árabes cristãos. E um dia contei isto e havia um árabe, um palestiniano, e disse-me, há árabes cristãos e há árabes que não são parvos e gostam de porco e de vinho. Disse lá, ai, lá, não se importa. Ele está lá, ele está lá. Portanto, um compadre, mas pensou, as moedas são para comprar semente, a semente é... Para sementar e termos uma colheita na nossa casa, se eu agora, por matar uma pequena fame que é que estou a ter, gasto todas as minhas moedas, condeno a minha família a uma grande fame. Assim que não pode ser. Não pode. E suspirou. Eu não sei como é que se suspira em português. Para suspirar, não sei. Para suspirar, pelo menos na minha língua, antes de suspirar, hay que meter aire nos pulmões. Não, tu não podes suspirar assim. Isso não é suspirar, isso é o orneio de um burro. Não. É importante que o ar penetre nos pulmões antes de suspirar, para que... Ai, isto é um suspiro. Ai. E o ar é conveniente metê-lo no corpo pelo nariz, porque no nariz estão as pituitárias, é amarela e vermelha. Foi isto o que fez o Simão Guindom, o ladrão, meteu o ar pelo nariz e sentiu um cheirinho. Um
cheirinho rico, um cheirinho a guiso de cabrito, um cheirinho a guiso de cabrito com ervas aromáticas, um cheirinho a guiso de cabrito com ervas aromáticas, azeite de oliva, desse que chamam sarraceno. Era o cheirinho a guiso de cabrito que saía pola porta da taberna de Yusuf Abu Mustafa. Então, que é o que fez? Ahmed al-Sharif ben Mutashif colleu o pão nunha man, achegouse á porta da taberna, cheiraba un pouquiño e comía. Así é outra cousa, así sí que é bom. Cheiraba un pouquiño e comía, cheiraba e comía, cheiraba e comía. Ao final, incluso, abriu o pão así en dúas metades e fez, nós chamamos un bocadillo, o masandes de cheiro. Meteu así cheiro, ben, fartura. E comeu aquele bocadillo de cheiro. Estaba tan satisfeito que incluso cuando marchaba, escabichaba así nos dentes, con las frevas, frevas virtuais, pero frevas, así que se lle meteran, e xa cuando ia todo satisfeito, escuta, vocês, se callar alguén que percebe árabe, e está a pensar agora que non percebeu nada, porque o árabe que eu falo é dialetal. É dialetal, é de uma zona ali que estão a perceber. Por se alguém diz, ah, que árabe é esse, não é estranho. Era Yusuf Abu Mustafa que estava a berrar aí para Ahmed al-Sharif ben Mutashif a dizer-lhe, onde vas, cacholambão, paga-me o que me deves. Ei, eu não te devo nada, companheiro. Ai, não me deves nada. Não, não te devo nada, não, senhor. Como não me deves nada se eu bem vim que estavas aí na porta da minha taberna? A cheirar no cheiro que sai pola porta para fora, o cheiro que sai pola porta para fora é livre. Quem passa cheira. Ai, é livre, que bonito. Quem passa cheira, que bonito. E a que cheirava, companheiro? A que cheirava? Pô, cheirava a guiso de cabrito. Ah, a guiso de cabrito como? A guiso de cabrito com ervas aromáticas, azeite de oliva. Ah, isso quer dizer que havia cabrito. Que havia aceite de oliva, que havia ervas aromáticas, que havia lenha para prender o lume. Lenha, cabrito, ervas aromáticas, aceite de oliva, que a mim me custou um dinheiro. E tu tiraste-lhe um proveito, tens que me pagar pelo proveito, porque... Não te pago. Sim, não. E decidiram dirimir aquele pleito que tinham entre eles, um do Cadí. O Cadí é o que administra a justiça no mundo árabe, daí vem a palavra espanhola alcalde, al-cadí, por isso há muitos alcaldes espanhóis que têm muitos problemas com a justiça, estão relacionados. O cadí escoitou a parte demandante, Yusuf Abu Mustafa, e a parte demandada, Ahmed al-Sharif ben Mutashif, e ditou sentença a favor de Yusuf Abu Mustafa. Dixo-lhe a Ahmed al-Sharif ben Mutashif que tinha que lhe pagar 7 moedas de cobre a Yusuf Abu Mustafa pelo cheiro consumido. Então, Ahmed al-Sharif ben Mutashif colheu as moedas, deu-lhes ao cadí, que era quem tinha que executar a sentença. O cadí colheu as moedas assim, entre as mãos, e começou a fazer ticlis, e perguntou para Yusuf Abu Mustafa, que Yusuf Abu Mustafa, soa bem o dinheiro, soa bem, senhoria, soa bem. Ah, como música celestial, não sei, Yusuf Abu Mustafa, como música celestial, senhoria, como composta pelo mesmíssimo Alá, seja louvado, como composta pelo mesmíssimo Alá, seja louvado, senhoria. Então, estás a fruir, estás a desfrutar como son do dinheiro, estou a desfrutar, pois então vai-te, que xa estás pago, e devolveu as 7 moedas de cobre a Ahmed al-Sharif ben Mutashif. Ninguém riu, e passou gente de todos os países. Eu mesmo tinha pensado que passasse um português e que contasse uma história de fachão, mas ao final pensei, é muito atrevido eu, na sua terra, estar a contar contos portugueses.
e acho que vamos dizer que passou muita gente e a princesa não ria e a princesa não ria. E a princesa toda triste foi para a janela e assim triste como estava, estava a olhar para a rua e mirou baixar pela rua para baixo a Xanlacazán. Xanlacazán, Xanlacazán que vinha com um burro às costas. O burro com as cinco pernas para arriba, assim com assim. Bem, já disse que o burro estava contente. Eu já falei ao princípio que o burro estava contente. Atenção! Aí a rapariga botou a rir e riu e riu e riu e riu. Quem faz rir a minha filha? Quem faz rir a minha filha? Perguntou o rei. Xanlacazán, Xanlacazán, porque suba, que caça com ele. E Xanlacazán subiu e casou com a filha do rei. E assim como casou, botou a correr, a correr, a correr, a correr à casa de sua nai. Mamá, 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 encontrei o trabalho que buscava. Encontrei essa profissão, esse trabalho no que não se faz absolutamente nada, mas no que podes amassar uma fortuna. E que profissão é essa, meu filho? Que profissão é essa? Genro de rei. Se calhar vocês em Portugal não acreditam muito nisto. Mas eu, como espanhol, posso lhe assegurar que a profissão de genro de rei dá para se fazer rico. Quando já não fores genro de rei, passas a ser cunhado de rei. Também vale. Pronto. E perguntarão, perguntarão vocês que são gente muito inteligente. E que se passou com o burro? O burro nomearam-no ministro de educação. Ministro de educação. Sim, senhor. Sim, senhor. Histórias. Histórias como estas, senhoras e senhores, foram as que lhe contou aquela nai a sua filha, de tal maneira que o tempo passou muy rápido, muy rápido, muy rápido. E se a nena se decatar, sem dar por isso, chegou o inverno e um dia dos últimos de janeiro, pola ría de Vigo, entrou um grande navio. Este é o primeiro navio que estou a ver que leva água por dentro. Estupidezas minhas. Pô, chegou a Vigo, do navio baixou muita gente, entre a gente que baixou, baixou seu pai. Seu pai traía um baú, como é que se diz? Um baú, um cofre, um baú imenso. E a nena pensou, dentro desse baú vem o meu presente. Dentro desse baú vem o meu presente. Não sabia quem abraçar primeiro, o pai ou o baú. Há quem pensa que abraçou primeiro. Não, meu pai, abraçou o pai. Mas perguntou-lhe, meu pai, meu pai, meu pai, o meu presente, meu pai, o meu presente, meu pai, o meu presente. E o pai disse-lhe, o teu presente, minha filha, foi o primeirinho que meti no baú. Antes de sair de Montevideo, primeirinho de nada. Presente da nena para o baú. Pensam que a nena se alegrou? Não, senhor. Não se alegrou porque considerou, se foi o primeiro que meteu no baú, vai ser o último que saia para fora. E, para além disso, vai vir todo espachurrado, todo com coisas por cima, assim. O pai, por esta segunda circunstância, tranquilizou-na, disse-lhe, minha filha, o teu presente não vem espachurrado porque vem numa caixa de madeira. E pela primeira circunstância, pela de ter que esperar aquele pai, senhoras e senhores, deu-lhe a sua primeira filha. Na primeira vez que estava com ela, de corpo presente, a sua primeira lição, disse-lhe, minha filha, o tempo é assim. Não podes pretender que o tempo corra, porque te convém. Nem podes pretender que o tempo se detenha, porque te interessa. Disso nada. Não podes pretender que o tempo se mova ao teu gusto. És ti quem tem que se mover ao gusto do tempo. E quando fores grande, o teu desgosto. Isto de ser grande, a menina não percebeu muito aquilo. Agora, como tem 90 e tal anos, já percebe perfeitamente que queria dizer o pai. Com esta lição aprendida, senhoras e senhores, e resumindo muito, colheram primeiro um tramvia, um elétrico, depois colheram pois, um autobús, enfim, pronto, chegaram a casa. Chegaram a casa, pero antes sí que quero contar unha cousinha, e é que quando subían por aqueles montes parecidos con estes, aquel pai, señoras e señores, veulle a súa cabeza un poema
que él coñecía, que para min é un dos poemas que mellor resumen a emigración. Hai un galego que todo mundo coñece: adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. É moito coñecido. Mas há outro que diz assim: cando saín de Soutelo, Soutelo de Montes, cando saín de Soutelo, os meus ollos foron fontes de chorar, non? Cando saín de Soutelo, os meus ollos foron fontes. Adiós, Montes de Soutelo. Adiós, Soutelo de Montes. É unha cousa que a min eu gostaría de viver nun sitio así. Porque ali, por frente de Vigo, há un lugar que se chama Cangas de Morrazo. Mas tú non podes dizer: adiós, Cangas de Morrazo. Adiós, Morrazo de Cangas. Adiós, Morrazo de Cangas. É feio, é feio. Total, señoras e señores que chegaron a casa, total, que abriron o baú, que de dentro do baú sacaron a caixa de madeira, que de dentro da caixa de madeira sacaron o presente da nena. Saben o que era? Un día na Coruña respondeu unha neniña: unha botella d'agua, unha botella d'agua, unha garrafa. E dixelle eu: oh, miña nena, ti ou tes moita sede ou moi pouca imaginación, unha de dúas. Era unha boneca, señoras e señores, unha boneca. E dirán vocês: unha boneca, tanto tempo por unha boneca. Hoxe en día unha boneca non ten importancia nenhuma. Eu sei que polas casas de toda a xente há moitas bonecas, e bonecas maravillosas, bonecas que falan, bonecas que cantan, bonecas que brincan, bonecas que bailan, bonecas que teñen o período. Mas naquela altura non era así. Naquela altura, miña nai que é daqui, da Llariz, que non está moi longe, así en liña reta, tenme contado meu fillo, cando era pequeno, as nenas pobres, das aldeíñas destes montes de por aquí, se queríamos ter unha boneca, tiñamos que coller un garabullo, un anaco de pau, un cacho de pau, envolver ese garabullo nun farrapo vello, e aquel garabullo, aquel cacho de pau envolveito nun farrapo vello, puñámolo no colo, e e como o amor ten o poder de o transformar todo, aquilo transformábase nunha boneca. Mas aquelas, señoras e señores, era unha boneca de verdade, unha boneca de cartón. Vocês dicen un cartón papelán, non? Papelán. Unha boneca de cartón, de papelán. É maravillosa, vestidinha, moi vestidinha, vestidinha, mellor vestida que a nena. Así con a roupinha e tal, a nena toda contenta. Ai, unha bonequinha, que bonita. Colleu unha boneca e... E entón, señoras e señores, o pai dice para súa mãe: miña muller, nestes momentos o que máis me apetecía no mundo era tomar un baño quente. Chego de tan longe, de Montevideo, foron tantos días en barco, dicemos nós, para vocês barco pequenino, mas en navío, tantos días a cruzar o mar. Foron tantos días despois a vir para aquí, horas de tranvía, horas de tren, veño reventadinho, eu queria tomar un baño quente. A muller dixolle: pois claro, se queres tomar un baño quente, tómalo, porque a muller era unha muller moi higiénica, que pensaba como pensaban naquelas terras: há que tomar un baño ao mes, ainda que non faça falta. E entón dice: o home vem de lá e ten que tomar baño. Non tiñan casa de baño, porque era moi típico que a primeira casa de baño destas casas normalmente se facía como diñeiro de emigración. E entón, quentou auga ali nun balde grande e foron para un lugar discreto con aquela auga para a corte das vacas, porque as vacas son moito discretas, moito. Si, fazan cualquier coisa diante dunha vaca, a vaca fica así. Mas a agua pesaba, e disse a mãe para o pai: esta agua está muito pesada, pesa muito, vamos vaciar uma pouquinha aqui neste valdecito mais pequeno, assim, que depois eu vou matar um galo, e para depená-lo, a água quente muito boa. E então, ras, tatatatatatá, e foram embora a um lugar discreto. E então a nena, com a bonequinha no colo, começou a pensar: espera. Se o que mais lhe apetece o meu pai, porque chega de Montevideo, é tomar um banho quente, a minha boneca de onde chega? De Montevideo também. E também lhe apetecerá um banho quente. Além disso, se Montevideo é muito longe para o meu papá, que é grande,
muito mais longe, Montevideo, para a minha bonitinha, que é pequena. Incluso botou contas. Quanto de longe é Montevideo para o meu pai? X. Quanto de longe é Montevideo para a minha boneca? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Se o meu papá contém 8 vezes a minha boneca, é porque Montevideo é 8 vezes longe para a minha boneca e, portanto, a minha boneca tem 8 vezes direito a tomar um banho quente. E se a minha mamá tem X amor pelo meu papá e está lhe dando um banho quente, eu tenho 8 X amor pela minha bonequinha, vou lhe dar o seu banhinho quentinho. Vocês em Portugal também falam assim para as criancinhas? Não acham que um bocadinho... Não? Eu sempre penso na criancinha, no bebê. Olhar para o pai e a pensar, imbecil. Não, em espanhol fica melhor. Gilipollas. Gilipollas, tu és grande, fala bem, oh, fala bem. Total, senhoras e senhores, que com todo o amor do mundo, o imensíssimo amor que pode caber num corpinho tão pequenininho como de uma nena, a nininha despiu a boneca, despiu, sempre tenho problemas quando estou a despir bonecas. Eita, e despiu a boneca, despidinha, e bem despida, aí está. Um momentinho antes de acabar, Peço desculpas, mas vou ter que desligar o microfone um segundo. É com o microfone ligado, quase ficava assim um bocadinho. Então, a menina, com todo o amor do mundo, meteu a bonequinha na água quente e... Senhoras e senhores, nós dizemos que há amores que matam. Eu, para terminar esta história, que está terminando evidentemente, senhores, pode ser corrigida. Como se corrige uma injustiça? Corrige-se assim, com um alento solidário. Muito obrigado, senhoras e senhores. Muito obrigado. Eu estou cá em Petões das Júnias, não vai ser a última, vou recomendar a muita gente que venha cá, se calhar nem tanta, porque quando o turismo deixa de ser uma coisa boa para passar a ser uma praga, mesmo não é bom. Não, digo isto porque há um mês, sei lá, ou dois meses, estive a fazer um espetáculo daqui do senhor Abel Neves e a encenação era feita por mim em Lisboa e fiquei absolutamente, nós dizemos, arrepiado, absolutamente assustado de tantíssimo turismo como há em Lisboa. Eu acho que tanto não é bom. Aquilo é, se calhar é bom para visitar, mas para viver aquilo não é bom. Vim para cá assustado. Eu quero para Petões das Júnias o melhor do mundo. E quero que venha a gente cá para conhecer isto. Mas também queria que viessem... Que isto não acabe por se converter num jardim zoológico. Porque é muito bonito. Tem vida! Tem seres humanos! E assim é que tem que continuar.